Eu espero que vocês tenham gostado demais desse vídeo aqui do De Olho na Night. Se ainda não é inscrito no canal, não saia sem se inscrever. Se inscreve aqui embaixo, deixa o seu like, seu comentário e compartilhe esse vídeo em suas redes sociais. Eu sou o Fabinho de VJ e encontro vocês aqui no YouTube. Até a próxima, porque estamos de olho.